A amizade é um laço afetivo muito valioso e deve estar baseado na confiança e no respeito mútuo. Porém, na vida real, a maioria de nós já se deparou com falsos amigos ao longo da vida. E se isso ainda não aconteceu com você, é questão de tempo até que eles apareçam. Afinal, os falsos amigos são pessoas que à primeira vista parecem amigáveis e solidários, mas com o passar do tempo se revelam interesseiros e despreocupados com o seu bem-estar. Dessa maneira, a convivência com eles pode causar decepção e tristeza, além de nos conduzir a questionar nossa capacidade de discernir as verdadeiras intenções das pessoas. Então, se você tem dúvidas se suas amizades são verdadeiras, no vídeo de hoje, vamos conhecer 7 coisas que só falsos amigos fazem. Número 1. Fofocas e traição. A confiança é um alicerce fundamental de qualquer amizade saudável e autêntica. No entanto, os amigos falsos costumam trair essa confiança quando fazem fofocas, revelando sua falta de sinceridade e respeito. E a fofoca praticada por eles é frequentemente usada para alimentar o seu próprio ego ou para ganhar popularidade às custas de outra pessoa. Dessa forma, eles podem compartilhar informações pessoais, detalhes confidenciais e histórias íntimas das pessoas que confiam neles, e muitas vezes fazem isso de maneira distorcida e exagerada. O problema é que essas fofocas costumam causar mal-entendidos, ferem os sentimentos e colocam dúvidas sobre a reputação das pessoas envolvidas. Além da fofoca, a traição é outra arma usada por um falso amigo, que na maior parte das vezes mantém uma falsa aparência de lealdade. Por exemplo, eles prometem guardar segredos, mas assim que têm a oportunidade, compartilham esses segredos com outras pessoas, traindo assim a sua confiança. E essa traição não diz respeito apenas a espalhar segredos que você confiou a eles, mas também por sabotarem oportunidades que de alguma forma beneficiariam sua vida pessoal e profissional. Essas atitudes não só prejudicam sua autoestima, como também fazem com que você se torne mais cauteloso e tenha dificuldades para confiar e se abrir com as pessoas. Número 2. Descarta sua amizade facilmente. O verdadeiro valor de uma amizade é reconhecido pelo respeito aos sentimentos das pessoas e pela disposição de estar presente nos momentos bons e ruins da vida. No entanto, os falsos amigos não compreendem e muito menos valorizam esses princípios, e justamente por isso, descartam as amizades facilmente sem nenhuma dor na consciência. Eles fazem isso porque são pessoas interesseiras, que se aproximam de alguém apenas para obter favores. Mas assim que conseguem o que querem, os falsos amigos se afastam sem hesitação, independente dos laços emocionais que você tenha construído com eles. Essa atitude geralmente é muito dolorosa e faz você sentir-se usado, desvalorizado e até mesmo traído, além de acabar com sua confiança em outras amizades. Número 3. Se aproveita da sua bondade. Se aproveitar de alguém é uma das atitudes mais evidentes de um falso amigo. Afinal, eles procuram sua amizade apenas quando desejam obter algum tipo de benefício, porém desaparecem quando você precisa deles. Ou seja, eles criam uma relação de exploração contínua, onde suas interações são marcadas por pedidos incessantes de ajuda e favores. E se for preciso, usam táticas de manipulação emocional para fazer você sentir-se culpado caso se recuse a atender seus pedidos. E essa exploração não tem limites, podendo ser financeira, emocional ou de qualquer outra forma que eles percebam que podem obter algum tipo de vantagem. Ao lidar com pessoas desse tipo, você pode sentir-se desvalorizado e até mesmo usado como uma espécie de recurso. Por isso, aprenda a dizer não para essas pessoas sempre que for necessário. Número 4. Inveja e competição. A inveja é um sentimento negativo que surge quando alguém pensa que o sucesso, felicidade ou realizações de outra pessoa ameaçam sua própria autoestima e objetivos. Dessa maneira, um amigo falso costuma sentir inveja de suas conquistas, habilidades e realizações. Dessa forma, ele pode passar a minimizar suas vitórias e ignorar suas conquistas. Além disso, em vez de celebrar suas vitórias e sucessos, é provável que ele passe a competir com você, procurando destacar-se em áreas semelhantes às suas para superá-lo ou até mesmo para roubar a atenção. Essas atitudes de inveja e competição se tornam tão exaustivas que podem levá-lo a minimizar seus esforços em uma determinada conquista até esconder seu sucesso para evitar conflitos. A verdade é que a inveja e a competição acabam destruindo sua autoestima, além de impedir a construção de relações confiáveis e saudáveis. Número 5. Não está presente quando você precisa. Os verdadeiros amigos são conhecidos em momentos de maior adversidade, pois são nesses momentos que precisamos de apoio e não temos o que oferecer a eles. E é justamente nesses momentos que o falso amigo revela sua verdadeira identidade,
Afinal, ele se esquiva quando você mais precisa de ajuda, fazendo com que sinta-se desamparado e solitário. Em vez de estender a mão para te ajudar, ou simplesmente parar para ouvir suas dificuldades, ele simplesmente te evita e não responde suas mensagens, demonstrando falta de interesse pelo que você está passando. E essa falta de apoio é profundamente decepcionante e dolorosa. Afinal, quando estamos enfrentando problemas, é natural buscarmos apoio das pessoas que consideramos amigos. De qualquer forma, lembre-se que a falta de empatia por parte de um amigo falso não reflete o seu valor como pessoa. Aliás, se você passa por isso, deveria avaliar se essa amizade é realmente saudável e benéfica para você. Número 6. Manipula suas decisões. Um falso amigo pode usar táticas de persuasão, chantagem emocional e até mesmo mentiras para fazer você tomar decisões que favoreçam suas necessidades e objetivos. Afinal, a única coisa que interessa para eles são os favores, ganhos financeiros ou até mesmo posições sociais que a sua amizade pode proporcionar. E para conseguirem o que desejam, eles exploram seus pontos fracos e brincam com suas emoções, fazendo você sentir-se culpado a ponto de fazer o que eles desejam. Então, se você se relaciona com pessoas que estão constantemente dizendo o que você deve ou não fazer e tentam manipular suas escolhas e decisões, talvez seja hora de reavaliar essa amizade. Número 7. Mentira e engano. Os amigos falsos geralmente exageram quando falam de suas realizações e até mesmo distorcem fatos para ganhar a atenção e a admiração. Além disso, não enfrentam os problemas de frente. Ao invés disso, mentem para evitar confrontos e fingem que está tudo bem. Ou seja, eles são muito bons em esconder seus sentimentos. É por isso que esse tipo de pessoa tem facilidade para fingir que está feliz por suas conquistas, mesmo que esteja morrendo de inveja. Ou finge se importar com seus problemas, mesmo que não esteja realmente interessado. O fato é que encontrar bons amigos não é uma tarefa fácil. Por isso, procure se relacionar com pessoas que valorizam a honestidade e confiança, além de estarem por perto pela sua pessoa e não pelo que você pode oferecer a elas. Pelo vídeo de hoje é isso, abraços e até o próximo!